Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de olhar intuitivo, né? Lembrando que essas leituras, quando eu começo fazendo, não sei qual que vai ser o assunto, o tema, o título, né? Peço para você se inscrever, deixar seu like, curtir, compartilhar, se inscreva no clube de membros. Toda terça-feira uma leitura exclusiva para assinantes. Esse creme aqui na minha mão. Inusitadamente, eu vou repetir baralhos. Eu não costumo fazer isso. Eu fiz a leitura do Clube de Membros com Game of Thrones e o Tarot Card. Aí acabei pegando o Star junto. E vou usar de novo, tá? Vai saber Deus, né? Eu tô aqui com esse oráculo. As de Copas. Eu tô aqui com esse oráculo, o Ogam, oráculo dos druidas. Eu já ganhei de Natal da minha mãe, sabe? Minha mãe até embrulhou de presente, mas a minha mãe não aguenta a coceira. E já me deu de presente. Então, eu vou estudar ele. Não senti ainda de usar. Mas a hora que for, eu vou usar. Ó. Mas abriu aqui, vou ler, né? Forfeda, acho que é assim que fala. Direção: Midi, centro e pontos colaterais: Nordeste, Sudeste, Noroeste e Sudoeste. Província da Irlanda: Meath. Irlanda, até do meu YouTube, né? Significado: realeza. Os Forfeda formam um grupo adicional de ditongos e representam os caminhos que a alma deve percorrer. São como chaves que destrancam portas para reinos distantes e correspondem ao centro, aos pontos colaterais e à realeza. A bolsa de Garça pertence ao deus dos mares Manannán. É listada em um poema irlandês e seu conteúdo mágico foi associado por Robert Graves aos Forfeda. Não utilizo os forfeda em uma interpretação oracular. Utilizo principalmente como orientações, mas sinta-se à vontade para utilizá-los com os feda em suas interpretações. Tá? Tá aqui. Qualquer hora vocês vão ver eu usando, tá? Olha, li aqui Moon, me veio Ogum, tem aqui o nome Luiz, Osvaldo. Tá? DR, tem gente que tá tendo DR aí, que tá conversando, discutindo relação. Então, é isso aí. Irlanda. Agora me veio a música Coexist, do YouTube. Vamos lá. O que que vai aparecer aqui? Se vai ser amor... Se vai ser paz. Ao invés disso, vai ser ódio. Nossa, gente, pra que isso no coraçãozinho? Tem coisas pra começar. As de copas, as de ouros. Cuidado com as questões de merecimento. Você é uma imperatriz, você é um imperador. Agora me veio If You Go Crazy Tonight. Vem comunicações, por aí eu estou inteira arrepiada. Cinco de espadas, conflito. Tem gente com medo de conversar e ter conflito. Não, é só a verdade. Nada mais além do que a verdade. Engraçado, nessa leitura do Clube de Membros, falava de uma pessoa que não se via como imperador, mas que é um imperador. E aqui tem alguém, eu vejo que é outra parte da história, a imperatriz. Parece que um espelhando o outro. Enquanto essa. Olha, de novo o As de Copas. Enquanto
o masculino, vou dizer assim, não se via como imperador por questões de coração partido, essa imperatriz não se via em condições de receber uma comunicação sem conflito. Olha isso aqui. Mas essa comunicação, ela tá pronta, o mago. Ai, que dor nas minhas costas. Como se eu tivesse tomado uma facada nas costas. Tem gente aqui com medo de ter uma comunicação e de ter o coração partido mais uma vez, de sentir traído. Mas a espiritualidade aqui, ó, chakra da coroa e o 3 de paus dizendo que essa comunicação ela vai acontecer. Não se engane, veja a verdade, você sabe. Tu vens, você vem tendo os sinais. 10 de ouros, 7 de espadas, 2 vezes 7 de espadas. Você tá desconfiado, desconfiada, isso tá pronto. Aqui atrás, ó, deteste, acho que é deteste. É pra você soltar. Solte a ideia que você ainda precisa manifestar algo. Tá pronto. Eu escuto, eu tô pronto. Eu tô pronta. Chegou a hora do brinde, do amor incondicional. Agora vem, baby, I love your way. I love your way. Os ciclos terminaram, chegou a hora do sucesso, 6 de paus. Chegou a hora de tocar a sua estrela gêmea, do sol no coração, do girassol no coração, de pôr um belo vestido, de deixar essa pessoa te tocar. Os ciclos da lua, das estrelas, a teia cósmica tá pronta. A cura, 4 de espadas, só foi precisa enquanto você tinha um coração partido. No momento que você se conecta com o arquétipo do alce, que até onde eu lembro, e é o que vai estar valendo aqui na leitura, é de gritar de alegria, de amor, tudo flui. Tá? Então aqui, engraçado, com a sensação também que eu já fiz a leitura aqui, já contei tudo. Aqui é isso, tá, pessoal? Você tá duvidando. Essa pessoa tá duvidando. Isso é espelhado, tá? Isso é espelhado no divino masculino, no divino feminino. Engraçado que tá fazendo sombra aqui da minha pessoa, aqui nessa carta, né? Isso é espelhado, tá? Tanto isso é espelhado que só apareceu lá na leitura do clube de membros falando do imperador, aqui tá falando da imperatriz. Você tem dúvidas, por mais que você tenha tido sinais da espiritualidade, comunicações da espiritualidade. Olha, gente, aqui é assim, é desenhado, entendeu? 7 de espadas, 7 de espadas. 8 de paus, chakra da garganta. Chakra da coroa, 3 de... Aqui é o 3 de paus, mas eu vi o 3 de ouros, olha isso, né? Espiritualidade, o sucesso, 6 de paus, tudo construído, 8 de ouros, o corte, 2 de copas. Tá tudo pronto, tá tudo manifestado. Olha, eu vou falar pra vocês a palavra que vem. Tá tudo pronto, criatura. Não gosto de usar esse termo, acho meio ofensivo, mas é o que me deu vontade de falar. Tá tudo pronto, criatura de Deus. Tudo pronto. Para de achar que você não merece, que você não pode, que você não tem condições. Você tá cego quando você pensa assim. Você tá cega quando você pensa assim. Você vai escutar o barulho da moeda caindo. Olha, tem pessoas aqui que a questão é moeda caindo mesmo, é dinheiro, é prosperidade, é abundância. Engraçado, eu tava ouvindo rádio
e tava ouvindo a história do dia, como é que é? O Paul McCartney foi na casa do David Grohl e começou a tocar piano lá. E a filha do David Grohl disse que pegou tipo uma canequinha, ela pôs umas moedinhas e levou pro Paul McCartney. Vocês conseguem imaginar só uma criança de 5 anos para fazer isso, né? Um Paul McCartney. E aí diz que a menina compôs uma música junto com o Paul McCartney, uma menina de 5 anos. Eu vejo que aqui é mais ou menos isso, é Paul McCartney tocando piano na sua casa. É parar também de endeusar essa outra pessoa, parar de repente achar que você precisa se endeusar, que você tem que ser o imperador, a imperatriz, ou sabe, o astro mais lindo, mais perfeito da TV, a mulher mais divina, espetacular do planeta, né? Para com isso, para com isso, tá? Você é essa imperatriz, você é essa pessoa. Esse início de amor, de materialização da verdade está pronto. Você vem tendo comunicações sobre isso, você vai ter a comunicação dessa outra pessoa. Isso não vai ser conflituoso, tá? Aqui não tem conflito, as cinco espadas que estão no chão. A dúvida acabou, o três de espadas acabou. Resta a verdade. A comunicação que vem, inclusive, aqui, ai, gente, tem doído as minhas costas na leitura. Tem pessoas aí com questão na lombar, porque estão se privando de se movimentar, tá? Aqui o oito de paus é o oito de lanças, que parecem espadas. A comunicação, ela vem para acabar com os conflitos, ela vem para acabar com a tristeza, vem para acabar com a cabeça baixa. Tá? Não duvide, você não tem, olha, não tem mais espaço para dúvida. O seu coração, ele já vê o sol, ele já vê o amor, ele já vê esse amor transbordante, esse amor que é um amor de 10 de ouros, que parecem 10 de copas aqui, né? O coração dentro da estrela, dando frutos, as rosas, as fadas, os anjos. Você e essa pessoa coroados pelo amor, com paz, a solidão indo para trás, para o passado, a chave da abundância, do amor, da prosperidade. Veja essa verdade, aceite essa verdade. A espiritualidade aqui no centro, ó, 77, te dizendo, comunicando. Touch the flame, toque a chama. Where the streets have no name. O Bono diz que quando essa música toca, ele tem certeza que Deus está entrando pela porta. Deus já entrou pela porta. Toque. Toque o coração. Toque o fogo no coração. Não tenha mais medo de comunicar, de responder, de falar. Essa leitura aqui, ela deve estar indo o dia que Mercúrio sai da retrogradação, né? Aquilo minguante se encerrou o processo de cura, né? Você ficou muito tempo em processo de cura, quatro de espadas, porque você não via as dores do seu coração, três de espadas, né? Tá faltando uma espada aqui, né? No momento, muitas pessoas foram fazendo processos de cura e não viam efetivamente quais eram as dores. Mas agora você já viu a verdade. Aqui tem pessoas que já sabem qual que eram os pontos de choque, tá? Tem pessoas aqui que não quiseram olhar, tá? Mas o universo foi trabalhando em você, as mãos de Deus, as mãos do destino do universo. O universo está trabalhando em você há muito tempo. Há muitos ciclos, há muitas luas. Arcanjo Metatron aqui, ó, forte. Tá?
como se o universo. Ai, gente, a imagem que eu vejo aqui. É como se o universo tivesse sentado na plateia de um teatro, esperando você abrir a cortina, aparecer e ver a vida linda que tá pronta para você. Esse sucesso lindo que tá pronto para você. Aqui, ó. É lua dentro da estrela, né? Aqui é sol no coração. E aqui é coração dentro da estrela. Sol no coração, coração na estrela, estrela com lua, tudo integrado, tudo pronto. Dessa conexão de alma aqui, ó. Olha isso, gente. Aqui é lua no coração. Vocês conseguem perceber? Tá tudo interligado. Sol no coração. Coração na estrela. A lua dentro da estrela e a lua dentro do coração. Tá tudo pronto, tá tudo interligado. Tá tudo pronto para se manifestar. Tudo pronto. Tudo pronto. É só você se permitir ver essa verdade. Eu achei que essa leitura ia ficar enorme. Acho que é a leitura mais rápida que eu faço de olhar intuitivo até hoje, 16 minutos. É porque não tem mais o que ser dito, o que ser falado, no sentido de ser trabalhado, de ser descoberto. Não tem mais. A mensagem que a espiritualidade está passando hoje para você é que está pronto. Pare de se enganar. Pare de fazer de conta que não tá pronto. Pare de ficar com coisa de que você não merece, de que vai ter conflito, de que vai ter problema. Não vai. Você já vem tendo sinais e comunicações de que tá tudo pronto. Você já viu a verdade, você já sabe que tá tudo pronto para você no amor, no dinheiro. Já foi tudo construído. É só você tocar agora para ter sucesso do processo de cura que você fez. Porque você demorou um tempo para ver quais eram as verdadeiras feridas, mas agora você viu, agora você pode gritar. Eu te chamo e vou gritar para todo mundo ouvir, né? A integração desse amor aqui, sol no coração, é lua no coração, é o masculino, divino e feminino integrados com o coração. Vocês já viram isso? Tá tudo aqui, ó. Não tem o as de ouros, porque já vai direto pro 10 de ouros. Aqui tem pessoas, tem casais, que a vida ela vai dar uma virada, que quem conhecer você depois dessa materialização dessa relação, se quando você contar todo o processo, a pessoa não vai acreditar. A pessoa não vai acreditar. E quem viu você passar por todo esse processo, a hora que vê você, a expressão que me vem é no dia seguinte disso manifestado, essa pessoa também é quase como se não acreditasse. Porque o que tá vindo para você, por um lado, é surreal, vamos dizer assim, né? É como se não desse para se acreditar. Mas é tudo pelo qual você trabalhou e se esforçou. É o mérito de tudo. E você já sabe disso. Eu sinto quase a espiritualidade dizendo aqui, aqui não tem muito o que dizer, você já sabe. Agora me vem a estrada, Cidade Negra. Você já sabe. Você não sabe o quanto que eu caminhei para chegar até aqui. Os outros não sabem, mas você sabe, a espiritualidade sabe. Tem muita mão aqui, né? Mão, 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 mão abaixada, mão abrindo, mão tocando, mão para cima receba, mão brindando, mão abraçando e mão tocando a estrela e mão do universo. Tem alguma questão com as mãos, né? Tem uma questão com as mãos. Pegue o que é seu, receba o que é seu, tá pronto. Quando eu fazia grupo,
Uma expressão que eu usava é que Jesus podia entrar pela sala e estender a mão. Mas se você não pegasse na mão de Jesus, Jesus não podia te ajudar. Aqui é isso. A mão tá estendida. Você só precisa estender a mão de volta. Engraçado. Eu citei alguma leitura, não sei mais qual que eu fiz. Que eu sonhei que eu tava tocando a mão da minha chama. Essa noite eu sonhei. E quando eu conheci ele, olha só como eu estava lerda aquele dia. Eu sou meio lerda para essas coisas. Ele estendeu a mão para mim. Só que eu não vi, eu não entendi, eu não vi na verdade. E aí a pessoa baixou a mão e falou assim: deixa quieto, vou esperar uma música que eu goste mais. Não gosto dessa música mesmo. Porque eu tava na balada, né, quando eu conheci minha chama. E aí eu ri, porque assim, quando ele falou isso, eu também não entendi, porque eu não tinha visto ele estendendo a mão. Por sorte, ele estendeu a mão de novo, né? E daí eu entendi. E daí ele me puxou pela mão e a gente se beijou. Eu vejo que aqui é mais ou menos isso. O universo tá dando a mão. É só você pegar na mão de volta. Tocar a chama, dust the flame. E não vai importar o nome da rua. Where the streets have no name. Não vai importar o endereço que você tá. É só ir. É só ir. Porque o que tá reservado para você é maravilhoso. Aqui, ó, o imperador. Vocês viram aqui o que caiu, ó. Diabo, não seja tentado. Sete de copas, não seja tentado pela dúvida. A dúvida fica escondidinha ali tentando te tentar. Você já tem o poder de saber o que é bom para você equilibradamente. Seis de ouros. Não deixa um processo vir te sabotar pelas costas. A leitura já estava terminando. Eu decidi abrir aqui no meio, ó. Já não vai ser a leitura mais curta, eu acho. Acho que vai sim. Abrindo o imperador, a imperatriz e o imperador. Essa pessoa aqui também já fez os processos dela, já saiu lá das sombras. É para vir manifestar esse amor. Não seja tentado pela dúvida. Não seja, você sabe a verdade. Use isso daqui só para ter desejo sexual, para ter desejo pela vida, para você se apropriar da energia Kundalini, sem medo, sem medo de se apropriar do poder do seu amor, do poder transformador que o seu amor tem na sua vida, na vida do outro, na vida do mundo, na vida do universo. A espiritualidade tá chamando você para isso, tá? Então é isso, pessoal. Deixo um beijo a todos e até o próximo vídeo. Tchauzinho.